Um dia, enquanto esperava sua esposa para que iniciasse uma cerimônia religiosa, e portanto incapaz de iniciar o ritual pontualmente, Brahma pediu o conselho aos deuses. Eles responderam que seria melhor criar uma nova esposa para ele. Então eles criaram uma deusa chamada Gayatri, para que a cerimônia pudesse ir adiante no momento preciso. No entanto, quando Sarasvati acabou aparecendo, ela ficou muito insatisfeita ao ver seu marido com outra mulher. Então amaldiçoou Brahma para ele nunca ser adorado pela humanidade. Você encheu o mundo de saudade, que é a semente da infelicidade. Você cedeu a alma na carne. Você não é digno de reverência, que dificilmente haja um templo ou festival em seu nome. Então todos os semideuses perceberam o erro que tinha cometido, pois realmente Sarasvati é a deusa do conhecimento, e eles não deveriam ter tido pressa em começar aquela cerimônia. O Sr. Brahma reconheceu seu erro, e ele aceitou aquela maldição como se fosse uma grande bênção de não ser adorado em nenhum local. Então acontece que apenas dois templos na Índia, um em Pushkar, Rajasthan, e outro em Kumbakonam, em Tamil Nadu. E somente nesses dois locais é que o Sr. Brahma é adorado em toda a Índia.